agora. Porque é fogo, é temperatura, não tem gerente. É, depende do. Vai depender do dia, a temperatura ambiente, mais a temperatura do fogo. Tá fazendo panela, essa boca grande, na boca menor, panela, grossa, fina, não tem jeito. E aqui? Gente, vocês estão perdendo o ritual do derramamento. Eu tô sentindo cheiro. E aqui você não pode juntar. Você tem que separar, porque senão ela endurece lá também. O restinho já não dá, né? Não, esse restinho é meu. Se for assistir, vocês perderam. Fazendo a minha primeira tentativa aqui, é teste, é o controle. Foi crescendo, ó. Não. Quando você joga ali? É, às vezes ela vai endurecendo em pedra, branca. Um caramelo, uma rapadura. Ela fica endurece. Quanto tempo para a bala endurecer? Nossa, é rápido, hein? Fica boa para comer. Às vezes só daqui umas horas. Ixi. Essa aqui você deixa lá na boca derretendo, né? Porque senão. Agora vai ficar daquele jeitinho mesmo. Boa! 10 a 0. Não, não. Toda vez que vem, ele brinca com essa luvinha. Nem a mão dele na cabeça.